Este alimento te traz conexão espiritual. Então vamos de NPC como hoje para acordarem mais fortes amanhã. Entendam? Todo alimento te traz conexão espiritual. Uns mais, outros menos. Por quê? Porque te dá capacidade de busca. Vamos buscar. Acabou. Acabou. Um café. Na intenção do estrago. Já foi treinar sem ter se alimentado? Bom. Um corpo bem alimentado sempre é um corpo feliz. Um corpo feliz sempre te trará um espírito pleno. Tiranossauro Rex, eu chamo você. Óculos do negão. Você é um boy magia. E a sua magia é se engajar na busca. Só a partir daí eu conversaria com você sobre o que é o jejum. Explique como jejuar. Se você não conhece o valor do alimento. Já ouviu o rei Salomão dizer que melhor é uma folha de alface e com ele o amor do que o boi gordo e com ele o ódio? Melhor seria dormir sem essa milharina passada na margarina. Espada de Jedi. Escorrega que nem manteiga. Uma parte é a minha. Bom, a outra parte é do meu próximo. Não esqueça de anotar isso.